Clamor a São Bento, São Jorge e São Miguel. Proteção, quebra de maldições e vitória contra inimigos. Você já sentiu que influências negativas, inveja ou desejos ruins tentam atingir sua vida? No vídeo de hoje, trago uma oração fortíssima a São Bento, São Jorge e São Miguel Arcanjo, pedindo intercessão diante de Deus para que todo mal lançado contra você seja quebrado, retorne ao seu ponto de origem e que sua vida seja protegida pela luz divina. Fique comigo até o final e descubra como essa oração pode transformar a sua realidade espiritual. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Glorioso São Bento, guerreiro da fé, protetor contra ciladas ocultas e guardião daqueles que confiam na luz do Altíssimo, una o coração ao seu exemplo de disciplina e devoção, pedindo que interceda diante de Deus para que minha vida não seja atingida pela maldade que meu pior inimigo dirige contra mim. Que cada intento negativo seja neutralizado antes mesmo de alcançar meu caminho, e que o olhar do Senhor, por sua intercessão, esteja atento a todos os movimentos que procuram me prejudicar. Que a paz que emana de Cristo seja como um escudo ao redor de minha mente, meu corpo e meu espírito, para que nada de ruim permaneça sobre mim e nenhum intento destrutivo encontre brecha para prosperar. São Bento, que venceu tentações e ciladas do maligno, fortaleça minha fé, tornando-a firme e inabalável, para que eu jamais me deixe contaminar por rancor ou desespero, mas que encontre serenidade e coragem diante das adversidades. Invencível São Jorge, guerreiro da justiça, defensor dos que enfrentam perseguições e lutas injustas, peço sua intercessão diante de Deus para que o mal que meu pior inimigo tenta lançar contra mim seja vencido como o dragão que caiu sob sua lança. Que cada pensamento ou palavra de destruição que venha contra mim seja estancada na raiz e não alcance a minha vida. Que minha mente esteja clara, meu coração em paz e minhas mãos abençoadas pelo Criador, para que eu siga adiante com dignidade e vitória. São Jorge, que enfrentou batalhas sem temer o perigo, esteja ao meu lado quando meus inimigos se levantarem, e faça com que nenhuma armadilha se mantenha de pé contra mim. Que sua presença celestial seja um manto de proteção e que sua coragem seja refletida em meu espírito, para que eu não me abale com as setas do ódio ou da inveja. Diante da maldade humana, que sua espada simbólica, inspirada pelo poder divino, corte todo o laço que tenta me prender ao sofrimento. Glorioso São Miguel Arcanjo, príncipe da milícia celestial, defensor da justiça e protetor contra as insídias do mal, imploro sua intercessão diante do trono de Deus para que o veneno da maldade que meu pior inimigo busca contra mim não encontre espaço em minha vida. Que sua espada flamejante esteja à frente de cada passo que dou, quebrando correntes invisíveis e cortando cada tentativa de manipulação ou perseguição. Que o som de sua autoridade espiritual silencie as vozes do ódio e que sua presença celestial desfaça a escuridão que tenta se aproximar. São Miguel, defensor fiel, que não se dobrou diante da arrogância do mal, faça com que meu coração seja guardado pela justiça divina e que minha vida seja conduzida sob a luz que não falha. Que o peso da maldade de meus inimigos não recaia sobre mim, mas seja bloqueado pela graça de Deus que age por meio de sua espada celestial. Que meus passos sejam guiados pelo discernimento, minha mente preservada da confusão e meu corpo protegido de toda armadilha invisível. Ó Deus Todo-Poderoso, receba por meio da intercessão de São Bento, São Jorge e São Miguel o clamor de minha alma que busca a libertação da maldade. Que cada intenção oculta contra mim seja transformada em nada diante de sua justiça. Que a inveja, o ódio, as palavras negativas e as ações de destruição sejam como flechas quebradas que jamais chegam ao alvo. Que sua luz envolva meus caminhos, iluminando cada escolha, cada decisão e cada passo, para que eu ande seguro, mesmo quando a escuridão ao redor tente me confundir. Que eu não seja escravizado pelo medo ou pela angústia, mas que permaneça firme, sabendo que sua presença é a maior defesa. Que aqueles que tramam contra mim sejam confrontados pela consciência de que não se pode lutar contra quem caminha com o Senhor. São Bento, São Jorge e São Miguel, estejam juntos neste pedido, como colunas espirituais que sustentam minha vida diante dos ataques que me cercam. Que a união de sua intercessão crie uma muralha intransponível, tornando estéril todo intento de meu pior inimigo.
Que sua fidelidade diante de Deus se transforme em graça derramada sobre mim, fazendo com que eu siga adiante protegido, fortalecido e em paz. Que minha vida seja conduzida com serenidade e sabedoria, para que eu não apenas esteja protegido, mas que também consiga prosperar em meus projetos, em meu trabalho e em minhas relações, sem que nada de maligno consiga limitar ou destruir o que foi preparado por Deus para mim. Que neste instante, cada peso negativo seja arrancado do meu caminho, cada corrente espiritual seja quebrada e cada obstáculo oculto seja removido pela mão de Deus. Que a inveja, a perseguição e o ódio se transformem em nada diante da cruz de Cristo, e que minha vida seja testemunho de vitória alcançada não pela vingança, mas pela proteção divina que age com perfeição. Que minha mente se mantenha firme, meu coração em paz e meu espírito em sintonia com a vontade de Deus. E que São Bento, São Jorge e São Miguel Arcanjo sejam sempre meus aliados, não apenas nesta luta contra a maldade, mas em todos os dias de minha existência, até que eu alcance a plenitude prometida pelo Senhor. São Bento, São Jorge e São Miguel Arcanjo, guardiães que conhecem o peso das lutas invisíveis e a realidade das investidas que buscam o mal alheio, apresento diante de Deus este pedido longo e sincero, pedindo que se unam em caridade e justiça para que todo laço de maldição dirigido contra mim seja desfeito pelo poder do Altíssimo. Que nenhum intento de destruição encontre passagem para minha casa, meu corpo, minha mente, meu descanso e meu trabalho. Que o Senhor, em sua soberania, estabeleça um limite intransponível diante de qualquer palavra lançada para me desequilibrar, qualquer gesto arquitetado para me atrasar, qualquer pensamento que vise minha queda. Que o plano do céu prevaleça sobre ataques camuflados, e que minha vida permaneça na rota do bem, sem medo, sem confusão, sem sombras que distorçam o que é verdadeiro. Que eu caminhe com serenidade e clareza, sabendo que a luz que vem de Deus não se apaga e não se mistura com o que deseja minha ruína. São Bento, santo de firmeza e vigilância, que aprendeu a calar vozes contrárias e anulou laços de maldade com oração, disciplina e fé, interceda por mim para que toda maldição pronunciada contra minha história seja interrompida na origem, como fogo que perde o combustível e se apaga por falta de substância. Que todo enredo que tenta me capturar em suspeitas, brigas, intrigas e calúnias perca o ímpeto agora, e que meu nome fique distante de mesas onde se alimenta a inveja. Que a cruz de Cristo, sinal de vitória, esteja viva em minha memória e em meu coração, recordando que o bem não precisa gritar para vencer, pois carrega em si a autoridade do Eterno. Onde tentaram amarrar minhas finanças, que o Senhor desamarre. Onde tentaram bloquear relacionamentos saudáveis, que o Senhor retire a barreira. Onde tentaram lançar desânimo, que o sopro do Espírito traga ânimo novo, fôlego que sustenta, lucidez que aponta saídas, paz que não negocia convicções. Que eu tenha sobriedade para não ceder à raiva, nem ao desejo de pagar na mesma moeda, e que toda tentativa de me capturar por provocações se torne poeira. São Jorge, guerreiro da justiça, cujo testemunho fala de coragem e retidão mesmo quando a maldade se disfarça, peço que apresente diante de Deus a causa que trago no peito. Que toda sentença maldita, toda palavra de praga, toda praga silenciosa e todo gesto ritualístico dirigido contra mim perca validade, seja anulada, retorne como lição ao ponto de partida, não para ferir, mas para que quem a lançou entenda o erro, reconheça a gravidade do que fez e, tocado pela luz, abandone o caminho errado. Que a justiça divina não permita que eu herde consequência de desejos alheios, e que nenhuma seta produzida no escuro cruze o perímetro que guarda minha vida. Que eu seja preservado de olhares que desejam queda, de comentários que corroem, de alianças movidas por interesses mesquinhos. Que minha postura se mantenha digna, sem arrogância, sem soberba, mantendo o coração alinhado com a vontade do Senhor. Onde houver dragões erguidos em relatos falsos, que caiam pelo peso da verdade. Onde houver armadilhas, que minha visão, iluminada pelo alto, identifique saídas seguras, e que meus passos não se desviem nem para a esquerda nem para a direita. São Miguel Arcanjo, príncipe da milícia celestial, defensor contra o mal organizado, levante sua espada espiritual em meu favor, para que todo decreto de maldição,
explícito ou disfarçado, seja quebrado sob a autoridade de Deus. Que cada pacto maldoso feito para me atingir seja desfeito, que cada palavra plantada com intenção de me adoecer na alma perca vigor, que cada laço que tenta aprisionar minha esperança seja cortado. Que a verdade que vem do céu exponha o que precisa ser exposto e proteja o que deve ser preservado. Que minha casa seja um território de luz, meu caminho um trajeto de paz, meu descanso um lugar guardado, e meu futuro um horizonte onde a bondade se renova. Onde quiseram escrever um fim para minha alegria, que o Senhor escreva um recomeço. Onde quiseram empobrecer minha visão, que o Senhor confirme propósitos e amplie horizontes, entregando-me sobriedade para decisões acertadas, coragem para agir com retidão, prudência para não cair em provocações. Ó Deus vivo e verdadeiro, fonte de justiça e misericórdia, ouça, por meio da intercessão de São Bento, São Jorge e São Miguel, este clamor por proteção e restauração. Se houver, por parte de meu pior inimigo, maldição lançada contra minha integridade, que caia por terra e retorne como espelho pedagógico ao seu autor, para que compreenda que ninguém próspera ferindo o próximo, que o mal não produz colheita boa, que o único caminho seguro é o seu caminho de luz. Que essa volta não seja instrumento de destruição, e sim de consciência, arrependimento e abandono do erro. Que a sua justiça não falhe, e que eu não me torne refém da raiva ou da vingança. Que eu preserve coração limpo e mente tranquila, deixando a justiça em suas mãos, enquanto sigo com serenidade no que devo fazer a cada dia. Que nada do que me foi lançado encontre terreno em mim, que não haja acordo com trevas, nem simpatia por atalhos que traem a verdade. Peço também que toda palavra pesada dita contra minha história perca a capacidade de gerar dano. Se alguém pronunciou sentença para roubar minha paz, para me isolar, para me humilhar, que essa sentença seja anulada agora, e ao tocar a barreira da sua santidade, retorne ao emissor como convite à mudança, chamando para longe de práticas que o Senhor reprova. Que nenhuma praga se aloje em minha casa, que nenhum feitiço seja alimentado pelo medo, que nenhuma crítica venenosa encontre guarida. Onde meu nome foi colocado em rodas de maldade, que o Senhor me retire de toda conversa tóxica, como quem tira uma semente boa de um solo contaminado e a planta em terra preparada. Onde meus planos foram amaldiçoados, que o Senhor sopre vida e organização. Onde meus recursos sofreram ataques espirituais, que o Senhor levante cerca de proteção e me dê inteligência prática, caminhos legítimos, portas honestas e boas parcerias, longe de esquemas, longe de injustiça, longe de qualquer atitude que me rebaixe ao nível do ataque. São Bento, recordo seu sinal de cruz e sua oração de exorcismo como memória de uma fé que não negocia princípios. Que esse legado me inspire a vigiar palavras, pensamentos e atos, para que eu não me contamine ao reagir. Que eu aprenda a fechar portas interiores que dão acesso a ressentimentos, ciúmes, disputas estéreis e discussões inúteis. Que eu tenha paciência para suportar o necessário, maturidade para responder com elegância e sabedoria para me calar quando a provocação tenta me arrastar. Que todo veneno lançado para me adoecer seja neutralizado e que, ao encontrar o escudo da cruz, se quebre, perdendo qualquer efeito. Que os que tentam meu mal vejam, no resultado ineficaz de suas tentativas, um lembrete de que brincar com trevas cobra preço alto, e que a saída bela continua sendo a verdade, o arrependimento e a reparação. São Jorge, testemunha de coragem, traga à minha memória que o bem não se intimida com barulho. Ensine-me a manter cabeça erguida diante de acusações vazias, a não me curvar ao medo e a prosseguir com retidão. Que eu não esteja disponível para contendas que só alimentam o ódio. Que eu cuide das portas que abro, dos ambientes em que piso, das alianças que firmo, guardando discernimento para não confundir simpatia com lealdade. Onde houver dragões simbólicos, que eu não fuja, mas também não me contamine com agressividade, que eu avance com a calma de quem sabe que Deus governa. Que cada projeto sob minha responsabilidade receba luz, método e constância, e que nenhuma energia estranha retire de mim a clareza necessária para escolher bem. Que meu sustento seja preservado, que oportunidades legítimas me alcancem, que minha reputação,
alvo de ataques, seja restaurada pela verdade que resiste ao tempo. São Miguel, comandante dos exércitos do Senhor, erga defesa ao meu redor. Se palavras malditas foram colocadas sobre roupas, objetos, alimentos, caminhos ou qualquer símbolo ligado a mim, que tudo perca validade diante do nome de Jesus. Se tentaram me atingir por inveja, por ciúmes, por vingança ou por capricho, que a justiça do céu interrompa o avanço e devolva a quem lançou a consciência do erro, o peso da responsabilidade, o chamado para abandonar as trevas. Que eu não participe de rituais, pactos, simpatias ou alianças que desonram o sagrado. Que minha vida seja separada para o bem, que minha casa seja lembrada por serenidade, que minhas conversas reflitam maturidade. Onde cantos se tornaram pesados, que volte a leveza. Onde objetos carregaram intenções, que se tornem simples, sem poder. Onde nomes foram escritos para me diminuir, que sejam apagados. Que nenhum monitoramento espiritual me cerque, e que qualquer vigilância maldosa se desmonte e retorne como espelho, mostrando a quem observa que a luz do Senhor não permite abuso. Deus fiel, peço proteção também sobre minha mente. Que pensamentos repetitivos de derrota sejam substituídos por pensamentos de esperança, disciplina e verdade. Que lembranças de humilhações não dominem o presente, e que planos que nascem do medo sejam descartados. Que eu não me torne prisioneiro de cenários imaginários, nem refém de conclusões precipitadas. Que o Espírito Santo organize minhas ideias, indique prioridades, inspire soluções e me dê constância para executá-las. Que cada manhã traga a convicção de que o mal não escreve meu roteiro. Que cada noite me encontre em paz, sem sobressaltos, dormindo como quem confia na proteção do alto. Se houve maldição para perturbar meu sono, que seja anulada. Se houve palavra destinada a me confundir, que seja neutralizada. Se houve gesto para me ver tropeçar, que se quebre antes de chegar. Peço, ainda, que o Senhor aplaque tempestades relacionais. Onde houve fofoca, que a verdade venha à tona com elegância. Onde houve manipulação, que a luz exponha sem espetáculos. Onde houve promessas falsas, que eu seja alertado a tempo. Onde houve tentativa de me isolar, que o Senhor envie amizades leais e ambientes saudáveis. Que eu aprenda a dizer não sem culpa, sim sem pressa, e a confiar sem ingenuidade. Que meu pior inimigo, ao perceber que suas tentativas caem por terra e retornam como recado de consciência, pare, repense, abandone práticas ruins e conheça a alegria de andar em bondade. Que eu, por minha vez, não celebre o mal de ninguém, mas celebre a justiça. Que eu não guarde ódio, mas guarde distância do que me faz mal. Que eu não desejo o colapso do outro, e sim a mudança sincera e a reparação, pois assim o céu se alegra e a terra encontra paz. São Bento, São Jorge e São Miguel, mantenham-se ao meu lado neste pedido prolongado, sustentando meus braços quando o cansaço tenta me roubar a esperança. Que eu não me entregue a hábitos que alimentam trevas, nem me renda a atalhos que prometem resolver, mas cobram caro depois. Que eu permaneça firme em oração, estudo da palavra, caridade prática e trabalho honesto. Que eu me alimente do que edifica, cele amizades que elevam e pise com convicção no caminho simples do Evangelho. Se houver pragas lançadas contra meu dinheiro, que sejam anuladas, e em lugar delas, venham disciplina, organização, inteligência emocional, bons conselhos e oportunidades corretas. Se houve tentativa de sabotar minha reputação, que a verdade restaure o que precisa e que eu não gaste energia com disputas vazias. Se houve tentativa de trancar portas, que Deus abra janelas legítimas e me dê prudência para atravessá-las no tempo certo. Diante de tudo isso, proclamo que a luz é maior do que qualquer sombra, que o amor é maior do que qualquer rancor, que a justiça do Eterno não falha. Que nenhuma maldição prospere contra aquele que se refugia em Deus. Que meu pior inimigo seja alcançado pela realidade de que o mal não compensa, que viver de ataque e intriga adoece a alma, que a alegria autêntica nasce do arrependimento e da reparação. Que eu siga adiante com passo seguro, olhos claros e coração pacificado.
Que toda tentativa de me prender se quebre. Que toda palavra pesada perca peso. Que todo nó se desfaça. Que toda ameaça silenciosa seja interceptada por anjos que ministram paz. Que eu siga trabalhando, amando minha família, cuidando do que é meu, servindo onde posso, aprendendo com a experiência e deixando de lado o que não edifica. No final, que o Senhor receba esta oração longa, feita com sinceridade e persistência. Que São Bento me inspire vigilância, que São Jorge me inspire coragem, que São Miguel me inspire zelo pela verdade. Que a proteção divina me cubra em todos os horários, nos caminhos por onde piso, nas conversas que mantenho, nas decisões que tomo. Que as bênçãos do céu me alcancem segundo a vontade do Pai, que minha vida reflita valores eternos, e que cada dia seja atravessado com serenidade. Declaro, diante de Deus, que maldição alguma tem direito sobre mim, e que qualquer palavra ou ritual dirigido contra minha história se desfaça e retorne como alerta ao seu emissor, a fim de que reconheça o erro e se reconcilie com o bem. E que, assim, o caminho correto, que é o caminho de Deus, prevaleça. São Bento, São Jorge e São Miguel Arcanjo, santos de coragem, fidelidade e justiça, diante da presença de Deus venho em oração buscando a intercessão de cada um de vocês para que minha vida seja preservada e guardada contra as influências negativas que tentam me cercar. Meu coração se volta para o Altíssimo, confiando que sua bondade não permite que a escuridão tenha domínio sobre mim. Sei que as tentações, as más intenções e os desejos contrários à paz existem no mundo e circulam ao meu redor, mas também sei que a graça de Deus é maior e que, unidos a vocês, guerreiros do céu, posso viver protegido, em paz e em serenidade. Cada pensamento que não traz equilíbrio, cada palavra lançada para tentar me enfraquecer e cada olhar carregado de inveja, tudo isso coloco diante do trono divino, pedindo que seja afastado de minha vida e que não encontre espaço em meu caminho. São Bento, guardião que se ergueu contra tantas ciladas, recorda sua confiança inabalável e peço que apresente a Deus minha necessidade de ser preservado. Onde houver influências que tentam confundir minha mente, que sejam afastadas. Onde houver intenções ocultas para desviar meu propósito, que sejam dissipadas. Onde houver tentações para me arrastar ao erro, que eu seja guardado pela graça divina. Que eu tenha discernimento para escolher o que edifica e deixar de lado o que me afasta da vontade do Criador. Que minhas decisões sejam iluminadas pelo Espírito Santo e que eu não me perca em caminhos que parecem atrativos, mas escondem enganos. Que minha vida espiritual seja sólida, minha confiança seja constante e minha fé seja sustentada para que nenhuma pressão ou palavra negativa consiga me paralisar. São Jorge, guerreiro que enfrentou o inimigo sem temer a batalha, volto-me a você para pedir que interceda por mim diante de Deus. Onde houver influência de inveja, de mentira, de maldade, que tudo seja afastado. Que minha vida não seja prisioneira de opiniões maldosas, que meu coração não carregue mágoas lançadas contra mim, que minhas mãos não sejam atadas por quem deseja minha estagnação. Que eu continue caminhando com coragem, sem medo de quedas, sabendo que o Senhor não abandona seus filhos. Que cada tentativa de me ferir espiritualmente seja como golpe sem efeito, que não atinja minha alma, que não tenha poder para me destruir. Que minha mente não seja contaminada por pensamentos alheios de fracasso ou incapacidade. Que eu siga adiante com dignidade, que minha paz seja mantida e que minha confiança seja firme mesmo diante de olhares e palavras que tentam me abalar. São Miguel Arcanjo, príncipe dos exércitos celestiais, venho em oração pedindo sua intercessão para que influências contrárias ao bem sejam retiradas do meu caminho. Que sua espada espiritual esteja sempre levantada contra as ciladas que tentam me aprisionar. Que as tentações que surgem para desviar minha fé sejam enfraquecidas. Que os pensamentos de derrota sejam afastados de minha mente. Que as palavras que carregam veneno não penetrem em meu coração. Que minha vida esteja protegida em todos os momentos, no trabalho, em casa, nas relações, em minhas escolhas e em meu descanso. Que a justiça divina se manifeste em mim, para que eu viva em paz e para que os que tentam lançar sombras contra minha história encontrem somente a luz que vem de Deus,
luz que consome tudo que não pertence ao bem. Ó Deus Todo-Poderoso, fonte da vida e da verdade, receba esta oração feita com confiança. Escute, por meio da intercessão de São Bento, São Jorge e São Miguel Arcanjo, meu pedido de proteção. Sei que o mundo está cheio de palavras negativas, intenções impuras e desejos contrários à bondade. Sei que a inveja circula, que a maldade encontra lugar nos corações de alguns, que há quem deseje ver o outro cair, mas também sei que sua justiça é maior. Por isso, peço que todas essas influências sejam afastadas de mim, que minha mente não seja contaminada, que meu corpo não seja atingido, que minha vida não seja aprisionada, que meus sonhos não sejam enfraquecidos, que tudo aquilo que tenta me afastar da sua presença seja colocado longe de mim, que eu permaneça firme no caminho correto, que eu seja fortalecido pelo seu Espírito e que eu viva em paz. São Bento, recordo seu exemplo de disciplina e fé, e peço que a cada dia eu aprenda a vigiar meus pensamentos e atitudes, não permitindo que o mal tenha espaço. Que minhas palavras não alimentem discórdias. Que minhas escolhas não me arrastem para o erro. Que eu saiba silenciar diante das provocações. Que eu saiba agir com prudência diante dos desafios. Que minha fé seja maior do que o medo, para que nenhuma influência negativa tenha poder sobre mim. São Jorge, diante de suas batalhas vitoriosas, peço que me inspire a ter coragem. Que eu não recue diante de críticas. Que eu não me paralise diante de ameaças. Que eu não perca meu equilíbrio diante da inveja. Que eu não seja vencido por intrigas. Que eu avance em direção aos meus objetivos com serenidade e firmeza, sabendo que Deus é meu guia e que, com sua intercessão, não há mal que possa me derrotar. São Miguel Arcanjo, guardião contra as trevas, clamo pela sua presença em minha vida. Que eu não tema as investidas do mal. Que eu não me abale com as palavras que desejam minha queda. Que eu não me deixe levar por tentações que me afastam do caminho correto. Que sua espada espiritual afaste de mim toda sombra, toda seta de inveja, todo desejo de destruição. Que eu esteja seguro sob sua proteção e que minha fé seja cada vez mais sólida. Senhor Deus, agradeço pela presença constante em minha vida. Sei que sua mão me guia e que sua luz ilumina meu caminho. Que as influências negativas não tenham domínio sobre mim. Que minha vida seja marcada pela paz, pela serenidade e pela confiança em sua justiça. Que eu siga adiante com fé, sabendo que São Bento, São Jorge e São Miguel intercedem por mim. Que minha vida seja um testemunho de vitória sobre o mal, vitória alcançada não pela vingança, mas pela sua proteção que nunca falha. E assim declaro, diante do céu, que as influências negativas não terão espaço em mim. Que meu coração será guardado, que minha mente será preservada, que minha vida será conduzida pelo Senhor. Que a intercessão de São Bento, São Jorge e São Miguel Arcanjo me acompanhe todos os dias, afastando tudo que não me pertence, e que eu viva sempre debaixo da luz de Deus, hoje e por toda a eternidade. São Bento, São Jorge e São Miguel Arcanjo, diante da grandeza do Deus Altíssimo, levanto esta prece para que cada desejo nefasto que meu pior inimigo lança contra mim seja interceptado pela justiça divina e não consiga alcançar minha vida. Que todo pensamento oculto de destruição, cada palavra dita em segredo, cada gesto impregnado de maldade seja interrompido no caminho e retorne ao seu autor, não como vingança cega, mas como lição que desperte consciência, mostrando que o mal não gera vitória e que o único trajeto verdadeiro é o que se ergue diante da luz de Deus. Que toda tentativa de me aprisionar em tristeza, todo olhar carregado de inveja, todo intento de lançar desordem sobre mim encontre diante de mim a barreira do céu, e que essa barreira devolva ao emissor a realidade de que não se pode ferir o próximo sem colher o peso de tais atitudes. São Bento, lembrado como homem de disciplina e oração, que enfrentou tentações e perseguições, interceda para que eu permaneça protegido. Onde houver armadilhas espirituais, que sejam paralisadas antes de me cercar. Onde houver maldições lançadas para me atingir, que percam sua potência e recuem ao ponto de origem. Onde houver práticas ocultas tentando roubar minha paz,
que encontrem apenas o vazio e retornem como recado de advertência a quem ousou usar caminhos tortuosos. Que eu siga com serenidade, sem me deixar contaminar por sentimentos de ódio, sem abrir espaço para medo ou dúvida, vivendo com firmeza na confiança de que Deus governa acima de tudo. Que minha mente esteja clara e meu coração em paz, para que nada do que foi destinado contra mim se instale em minha vida. São Jorge, guerreiro que não temeu dragões e batalhas injustas, esteja à frente deste pedido. Que todo plano que nasceu em pensamentos de destruição seja frustrado. Que cada maldição se converta em lembrança amarga para quem a criou, mostrando que não se pode buscar queda alheia sem tropeçar no próprio veneno. Que as intenções de me ver parado, humilhado ou derrotado retornem como sinais de alerta, para que aquele que me deseja mal compreenda a gravidade do que faz e encontre no confronto com sua própria atitude o convite à mudança. Que sua lança simbólica corte todo o laço de negatividade que tenta se enraizar em meu caminho e que sua coragem inspire minha vida a permanecer firme, mesmo quando vejo ataques ocultos se levantarem contra mim. São Miguel Arcanjo, príncipe dos exércitos celestiais, defensor contra a maldade organizada, erga sua espada flamejante e faça com que cada desejo nefasto que parte de meu pior inimigo seja refletido como espelho, voltando para ensinar que a vida não se sustenta na escuridão. Que todo laço de destruição preparado contra mim se rompa e retorne como alerta para que o autor reconheça o erro e saiba que não se deve tocar o Filho de Deus com intenções de maldade. Que minha vida seja guardada, que minhas escolhas permaneçam firmes, que meu descanso seja protegido e que nenhum veneno lançado sobre mim encontre espaço para frutificar. Que sua presença poderosa seja escudo permanente, quebrando palavras negativas, isolando pensamentos de derrota e anulando práticas que tentam me cercar. Ó Deus eterno, fonte de justiça e misericórdia, receba por meio da intercessão de São Bento, São Jorge e São Miguel este clamor. Que o mal desejado contra mim seja incapaz de se materializar e que cada intento de trevas retorne ao emissor para que aprenda que não se pode lutar contra a luz. Que nenhum desejo de destruição encontre abrigo em minha vida. Que nenhuma seta envenenada atravesse minha paz. Que nenhum plano oculto tenha validade diante da sua presença. Que eu caminhe protegido, sustentado e lúcido, sem me entregar ao desespero, mas mantendo minha confiança na vitória que vem de seu poder. Que o retorno do mal não seja apenas resposta, mas oportunidade de correção para aquele que precisa enxergar que só em Deus há caminho verdadeiro. São Bento, que jamais recuou diante das investidas do maligno, interceda para que minha vida seja exemplo de resistência e fé. Que eu esteja atento para não me deixar seduzir por atalhos que traem a verdade. Que eu mantenha disciplina em minhas atitudes, silêncio quando a provocação tenta me abalar e serenidade quando a inveja tenta me atingir. Que a cruz seja para mim memória constante de que o mal não governa sobre quem escolhe o Senhor. São Jorge, que enfrentou batalhas sem perder a dignidade, mantenha-me firme quando palavras negativas tentarem pesar sobre meu nome. Que eu não me paralise com críticas injustas, que eu não me desespere diante de ameaças ocultas e que eu não me renda ao medo. Que eu avance sempre com coragem, sabendo que minha vitória não vem de homens, mas da justiça de Deus que se manifesta quando a verdade permanece. São Miguel Arcanjo, guardião que não permitiu arrogância diante do Altíssimo, defenda-me contra os que desejam minha queda. Que suas asas me cubram e sua espada espiritual interrompa as correntes que tentam me aprisionar. Que os desejos nefastos de meu inimigo deem meia volta, que não encontrem destino em minha vida e que retornem como sinal claro de que o mal não triunfa diante da autoridade de Deus. Senhor, que tudo governa, agradeço desde já porque sei que sua justiça é fiel e não falha. Que cada influência negativa seja anulada. Que cada maldição pronunciada seja apagada. Que cada intenção de destruição retorne como lembrete ao autor de que só o caminho da bondade leva à vida. Que minha existência seja protegida, minha casa guardada, minha mente preservada e minha alma em paz. Que o mal não encontre em mim morada e que a vitória seja testemunho da sua glória. Assim declaro, diante de Deus e diante do céu, que nenhum desejo nefasto terá poder sobre mim.
Que os que me desejam mal sejam confrontados pelo reflexo de suas próprias intenções, aprendendo que o mal não é caminho, mas prisão. Que aprendam pelo retorno de suas próprias palavras e ações que somente em Deus existe verdade, justiça e paz. E que eu siga sempre adiante, guardado pela intercessão de São Bento, São Jorge e São Miguel Arcanjo, sustentado pelo amor de Deus e firmado em sua proteção eterna. Em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor, que assim seja, hoje e sempre. Amém.